Notel Games de volta, então gritado dessa vez a última rodada da Copa Pestim BR, depois vamos para o mata-mata, né, porque a gente tá classificado a princípio, se eu não me engano, vamos ver a tabela. Lembrando que essa partida é contra o canal dos Boleiros, Oziel, a segunda partida é lá no canal dele, então vão lá, se inscrevam no canal dele se vocês não conheciam ainda, assistam o segundo vídeo contra mim lá no canal dele e deixem aquele gostei. Tá aí a tabela, então, primeiro lugar o Bernardo do canal The Games Place com a Juventus, em segundo lugar o Xamã Games com o Borussia Dortmund, em terceiro lugar nós, Notag Games com o Chelsea, quarto lugar o New Gamer BR com o PSG, quinto lugar o Manchester City com o Afonso, o AF Gameplays, né, e sexto lugar o Atlético de Madrid, o Oziel, o canal dos goleiros que a gente vai jogar agora, e sétimo lugar o Dedeco com o Liverpool. Então vamos para a partida aqui, gurizada. Lembrando, a primeira partida foi lá no canal do Oziel. E lembrando outra coisa importante, que eu nunca ganhei do Oziel em todos os outros vídeos que a gente tinha feito juntos. Nunca ganhei dele. Então vamos ver, né, se a gente consegue a primeira vitória nessa Copa com ele. Então vamos lá, Chelsea versus Atlético de Madrid. Então vamos para a primeira partida aqui contra o canal dos goleiros, o Oziel. Lembrando que eu nunca havia vencido ele, né? Vamos ver se a gente consegue a primeira vitória. Eu sempre ganhei, nunca ganhei dele quando a gente jogou, tanto aqui no meu canal quanto no canal dele, que eu te gravava partidas. Então vamos tentar a primeira vitória aqui contra o canal dos goleiros. O William tá bom, vamos botar o Pedro aqui. Matich tá ruim, então vamos deixar o Pedro no titular mesmo. E vamos com esse time que é o nosso titular, né? Que a gente tava jogando ultimamente. Então bora pro jogo, Chelsea e Atlético de Madrid. Vai começar o jogo, então. Canal dos Boleiros versus Notag Games. Quem vai levar a melhor nessa? Última rodada da Copa Pestim BR. Vamos, então, para Notag Games versus Canal dos Boleiros. Começa o jogo. Chelsea Atlético de Madrid. Vamos lá, então, gurizada. Vamos embora. Olha aí. O Zé é... O Zé é esperto, cara. Ele joga bem pra caramba, velho. Não sei como é que ele não vai se classificar, mano. Porque ele joga muito, velho. Lançou lá pro Diego Costa, mas não chegou pra ele. Vamos, Fábricas. Vamos, cara. Tão lerdo, velho. Os caras tão lerdo. Não tão dormindo no negócio, velho. Boa, boa. Olha a Hazard. Olha a Hazard com a bola. Lançou pro Diego Costa. Partiu, bateu, golaço! Gol do Chelsea! Tá lá, Diego Costa! Um bela arrancada do Hazard, um lançamento fantástico pra ele! Diego Costa dominou, bateu, golaço! Que foguete, velho! Que foguete! Diego Costa abre o placar, Chelsea 1! Atlético de Madrid 0. Boa. Fábregas. Hazard. Tentou demais, Hazard. Não. Dá uma abusada da sorte também. E termina o primeiro tempo. Chelsea 1, Atlético de Madrid 0. A posse de bola é nossa. Cada um deu um chute. Só que o meu foi a gol, que foi o gol. E o outro do Oziel não foi a gol. Bora, boa, Diego Costa. Porra, Diego Costa. Errou o passe. Olha lá o gol dele. Gol. É do Atlético de Madrid, é do Oziel. Carrasco, camisa 10. Um golaço. Numa tabela perfeita. Ele bateu e sobrou pro Fernando Torres, que bateu e sobrou depois ali pro Carrasco. Um golaço, golaço, laço, aço. Olha isso, mano. Bateu, reboteou e no rebote tá lá. Carrasco. Um Atlético, um Chelsea, tudo igual no placar. Pedro. Diego Costa. Hazard. Bateu, defendeu o goleiro. Defendeu o goleiro. Que defesaça, velho. Isso que eu toquei pro cantinho, hein.
Vamos, Hazard. Hazard, o cara é monstro. William pra fora, batida, quase. Caguei, eu sabia que eu tinha cagado. Sabia, mano, sabia. Courtois, vai, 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 bica ali, bica ali. Abre o Pedro. Nossa, Jureg. Vamos zoomar. Passou raspando. Isso aí, que bolão, velho. Afasta. Tira a bola daí, olha isso, olha isso. Ele pimba na cachimba. Eita, cuzão. Meu Deus do céu, não vai dar não, hein. Tira, Courtois. Bolão, Courtois. Isso aí. Olha isso, velho. Não deu pra segurar o cara não, mano. Deu foguetada ali, Deus livre, Courtois. Pulou nada, cara. Pulou no pé do outro. Meu Deus, Courtois! Meu Deus do céu, tira daí essa bola. Boa, tira. Hazard. Diego Costa. Aí salva pro Pedro. Que bolão pro William, cara. Pro William. Bolão, cruza. Diego Costa, não deu, não chegou pra ele essa bola, velho. Tira a bola daí, pra fora. Mas foi quase, hein. Essa bola aí foi quase, hein. Boa, boaça. Olha pro Hazard. Ah, não, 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 não. Não acredito que tava, velho. Ah, não, pouquíssima coisa adiantado, mano. É o último lance, é o último ataque. Olha lá pro Pedro. Cabeceou. Ah, ele tocou pra fora no último lance. Eu não tô acreditando nisso, velho. Como é que ele me toca pra fora essa bola, mano? Não, acredito nisso. Mas enfim, gurizada, termina o jogo. Oziel 1, Notai Games 1. Então, o canal dos Boleiros empatando com a gente aí nessa partida. Então, vejam como é que foi a partida lá no canal dos Boleiros. Então, se inscrevam no canal dele e assistam e deixem o like lá. E quem veio do canal dos Boleiros pra assistir aqui, deixa aquele gostei, se inscreve no canal também. Beleza, gurizada? Nos vemos então na próxima fase. Que eu vou estar aí, já tô, né, classificado, não sabemos contra quem é, se é contra o Xamã ou é contra o Bernardo, não sei quem é que vai ficar em primeiro ou segundo. Então, nos vemos aí na semifinal. Forte abraço a todos e torçam por mim. Falou, gurizada!